Já vierna dia 24 de junho nós está celebrar dia de San Juan, mejor conocido como dia de Deragai. Segundo história e celebração de dia de San Juan a começar na México, depois a seguir para Guatemala e Venezuela. De Venezuela ela chega a Aruba e na Aruba está celebrar na mesma maneira que na Venezuela. Na cumprimento está outra tem uma festa de cosecha de Indiana, que tava ta habita aqui na. Não tava ta gradici nan josan pa un bon cosecha. Depois de tempo a bin combinar e celebração de igreja e nascimento de San Juan Bautista e assim a celebrar nan fiesta de cosecha de 24 de junho. E tradição tava ta pa quima resto de cosecha de dia de San Juan. E quando quero tava ta celebrar cosecha bom e corre com o fogo de cosecha má.